Pindinha, a música brasileira não seria a que conhecemos hoje. Você duvida? Além de flautista genial, ele é até hoje considerado o pai do choro brasileiro. Pindinha não só tocava muito bem, ele também era mestre para compor e escreveu mais de 2.000 músicas, sambas, valsas, tangos e, claro, muito chorinho. Pindinha foi um dos primeiros grandes arranjadores que o Brasil teve. Para traduzir a alma brasileira em arranjo para orquestra, o maestro aprendeu a tocar muitos instrumentos, como cavaquinho, violão, piano, percussão, bombardino. Mas os preferidos mesmo eram a flauta e o saxofone. Hoje o programa Talentos faz uma pequena homenagem ao pai do Chorinho. O projeto foi ideia do flautista Eduardo Neves, que convidou 2 amigos para tocar com ele. Rogério Caetano trouxe seu violão de 7 cordas. Amói Ribas incrementou com a percussão. Com vocês, tributo a Pindinha. Acho que o Pindinha pra gente, com as músicas populares, é como se fosse o bar, assim, ele estruturou o choro, né? Ele foi o cara que deu a forma, acho que, mais perfeita ao que a gente chama do choro clássico, assim, né?
E ele, como flautista, era um virtuoso, né? Ele era um absurdo. Não tem muitas gravações, mas acho que tem. Ele era um cara, assim, único como instrumentista, né? Depois, quando ele vai pro saxofone, ele tem. Ele é mais um criador, né? Da forma de fazer contracanto. Assim, ele não chegava a ser um. Ele não era no saxofone que ele foi na flauta, né? Mas como compositor, assim, um gênio. Acho que não tem como. A música brasileira, ele não está presente. Não tem, é impossível. É como se fosse um prédio. Por mais que façam coisas lá em cima, o alicerce é ele. Não tem como negar ele, o Ari Barroso, né? São pessoas assim fundamentais e que, querendo ou não, é em cima dele que a gente faz música, eu acho, assim. Quem faz música popular. Quem faz choro, então, nem se fala. Quem é instrumentista de flauta, saxofone, não tem como escapar de Pixinguinha. Graças a Deus, né?